push. Throwing fire. Throwing a flashback. Dropou uma aí, drop? Amarelo. Claro, mano. E aí, cai no chão. Fogo! Big Blinders! Nilba, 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 Nilbo Ninja, Nilbo Ninja. Grenade. Amarelo, tá os dois lá. Vai no chão, mano, vai no chão tudo. Um na CT, o outro não sei. Não tem tempo, pai, de... Já dá pra isso. Bota menos 87, né, jungle? Jungle? Que? Jungle? Moscou? É no zoom de... Relaxa, pai, vamos, só vamos.
rato. Tá, rato não, rato não. Puxado A, tem puxado A. Estoura B, estoura B, estoura B, estoura B. Estoura B, estoura B. Estoura B que tem puxado A lá. Cima, cima. 2B, 2B. Entrou no mercado menos 70. 70, 70 lá, lá no fundo da CT, no fundo da CT pro A. Só eu que não mato? Plantar então, time. Menos pontos, seu. Passo. Blinders. Blinders. Eles estão com um a menos, time. Estão jogando a fu, hein? Bah, padrinho, tu é de Venâncio, pai? Eu sou de Venâncio, conhece. Pega a luxa, tio. Ô, tu conhece Rio Pardo, mano? Rio Pardo, conhece? Conhece Rio Pardo, negão. Mano. Nós é daqui, pai. Nós é daqui, nós tudo daqui. Tudo aí, tudo aí. Então adiciona aí Discord, vamos fazer um grupo. Vamos, meter um churras com os guris. Vamos, Marelão, vamos. Vamos que não vai ganhar essa. No mercado, inclusive. Graça. Esse da esquerda é eu e o verde mesmo.
Para pra entrar aqui, ó. Pega uma bunny por cima que eu... Peguei. Passa bom, passa bom, amarelo, passa bom, amarelo, passa bom, passa bom, amarelo. CT, pô. Vai, amarelo, só vai. Passa a bomba, passa pro bomba, passa. Puxa aí, puxa. Vamos lá, amarelo, vamos! Bora, mano. Ó, amarelo. Vai matar aí, meu filho. Ah, meu. Vai acabar o jogo. O que acontece? Cabecinha também. Passa bomba, mano. Passa bomba. Todo pro palácio. CT tem, CT tem. Aí, aí. Onde o maluco tava, mano? Cavalei. Thank you.
pessoa aí no caverna aí. Puxado caverna. Olha o penteado do bicho. Barbeiro, bicho. Aqui tá tudo. Olha o. Tá vermelho pra cá, né? Pronão vindo pra cá também. Alp no L. Vamos, amarelo, vamos. Banguei, vai. B depois, time. Smoke uma, amarelo. Smoke uma, amarelo. Vou smokear a ligação. O que tu sabe fazer, amarelo? Faz jungle então. Já faz. Vai. Piado no. Piado. Alp. Agora eu vim. Zero. Tô bem. Questão de comunicação aí da PT. Tô. Ou vocês estão fazendo bagulho? Também calma. Eu vou me. Tá, beleza. We are out of here. Troca comigo, Amaral, por favor. Só pra. Vai lá pra. Só se for pra botar as minhas coisas. Dá uma aí. Qual que quer me dar? Valeu. Dá uma aí, daí eu guardo as coisas. Pode dar uma aí. Nada. Sim. Dá menor, qual que é? Eu acho que a azul é menor. Era azul. Mas espera aí, deixa eu. Ó. Tá valendo. Piggy Blinders.
Dá um pezinho, aqui, dá um pezinho. Ô, mano, tava de quê? Tava liga. Mano, cara aqui, molotov. Tudo A. Rato tem, ó, amarelo. Ó, amarelo tem rato. Mano, já... Mangaram uma arma. Throwing a grenade. Smoke. Throwing flashbang. Throwing.
Menos 60, menos 60, menos 60, um, tem um menos 60, tem um menos 60. Rapaziada, tem que. Olha o tempo. Joga amarelo. Vai amarelo, vai amarelo. Aí, defuso, defuso, defuso. Tem aí, amarelo? Achei um aqui, deve ter mais. Claro. Tinha um rato, tinha um rato. Rato, tipo. Rato meteu o pé. Meio. Meio. Bangaram uma. O miado é esse aí do... Capete. Dois estão miados. Só tem um van. Eu que miei, cara, meu. Como assim? Cara, é tão crítico que eu até assistência, né, negão? Vai mandar um tempo de CS depois da partida de game, é o amigo. Crava na fresta que é amarelo, pode ir pro outro lugar, Silvio. Tem rato aqui, tem rato amarelo. Blinder.
Não, não smoke, amarelo, deixa o cara lá na fresta lá. Só me dá um coverzinho. Tá aqui a parada. Pra cá. Tem B, tem B. Jungle. Atos tem. Voltando. Voltaram da B aqui. Cuida aí, mano. Rato tem. É com entrar a liga? Cuida, costa. Provável. Isso. Tem mid. Não tem visão da liga. Throwing smoke. Tem um caverna aqui. Default Tetris. Pare. E aí? Spa, mano, spa. Oh. Ah, tem mim.
diz a Ana, diz eles ali que tá tudo certo, entendeu? Mas agora o Marcos quer treinar comigo. Aí ele falou que terça pra paralisar tudo. E de onde ele tem essa informação? A informação que dava do prefeito falando que ia tentar recuperar essa bandeira vermelha que a gente ganhou, porque não faz sentido. Aí não faz sentido. Estarei bem, velho. Tô contigo. Beleza, então. Ah, então. Beleza, então, cara. Eu vou ficar meio. O Beck Johnson tá. Ah, ele falou aí no chat. Tá, por enquanto. Nada a ver por enquanto. Tem pra B. C4. C4 é minha B, velho. Nossa. Boa. Ah, vai. Pô, o round acabou, me deu um tiro. Um X caverna aí. Ganhou pra que a gente faz um bagulho? Né? Pra quê? Compra aí, a gente ganhou. Apavoro. Normalmente eles que tem que dar apavoro na gente, né? Sei que essa patente sua aí, quem vai tremer essa corneta é tu, velho. Contra o nego global do outro lado. Nossa, velho. Joga sozinho então, ouro. Acho que eu caio de paraquedas aqui, velho. É, nova atualização do CS, CS com Fortnite. Vou cair de paraquedas na base agora. Nunca tinha percebido, não? Não, velho. Ah, mano. Tem aqui no... Onde? Deixa eu assim, esses caras vão quitar. Drop
foi pra você aí, amarelo. Palácio e mobiado. Ah, velho. Tem bebê. Dentro do bomb. Menos 50. Parece que tá vendo ele. Ah, velho, me confundiu, cara? Uhum. Porra, foi mal, viado. Passei no meio das smokes sem querer. Moscou. Boa, jogou muito, velho. Sabia que essa tá disputa. Zero barulho. Tem rato. Não liga. Palácio. Eu vi mais um pro rato, sei lá. Cadeira. Voltou do palácio. Tá bem.
Roger that. Matar pra morto. Deploying flashbang. Tá fora, Chi, mata lá então. Pelo amor de Deus. Eu morri ainda, mano. Ó, dropar pra mim um cara. Ah, vai morrer, não, fica aqui na base. Fuck, bro. Perdi depois. Tá. Passou o smoke. Carroça, indo pro Ed. Boa, Beck, jogará muito. Nós. É amizade pra carregar os guri. É os guri, né, meu? Acho que é na B. Grenade. Incendiary out. Smoke. Incendiary. Tá em cima, na sua frente, amarelo. Roger. Ah, meu Deus. Tá bem aí. Tem um aqui. Throwing fire. Throwing a grenade. Throwing flashbang. Tá aí no tapete. Pulou van. Roger that. Plantando B. Pra cima daí você pega. Vamos, véi. Vamos no forest. Ei, B, time. Mato. Bomba comigo. Tem aí, ó, amarelo.
Ah, não matou. Tinha um cara que é gay, velho. Que susto, viado, debaixo da janela, ó. Fala. Porra. Bebê. Quase. Caralho, morri pegando fogo.
Blinders. Frio e calculadora, né? Gelado. Gelado e matemático. Let's go. Laying down smoke. Quem tá olhando B? Ninguém. Ah, aqui, tá no mercado. Mata, deixa eu... Não vou dar contigo nessa porra. Por que você tá pipocando nessa porra? Por que você não fica no bagulho nessa porra? Blinder. We will defeat the enemies. Flashback. Burn. Grenade. Throwing a grenade. Grenade. Tinha um palhaço. Hmm.